Familiares da menina de 3 anos da cidade de Amarante, que morreu hoje no hospital de Teresina, estiveram no IML e falaram nessa equipe. Já a polícia descartou a hipótese de estupro e investiga agora se ela foi vítima de envenenamento. A mãe da criança precisou ser amparada ao chegar ao IML para a liberação do corpo da filha. Abalada, ela não quis gravar entrevista, mas confirmou que encontrou a menina já desacordada e que foi agredida ao questionar o que havia acontecido. Como é que a senhora encontrou sua filha? Desacordada. Não respondia, não. De acordo com essa amiga da família, a mulher havia deixado a pequena Bruna Heloísa, de apenas 3 anos, na casa da mãe do companheiro dela, para ir a uma festa às margens do rio Parnaíba, na cidade de Amarante, onde moravam. Ela saiu no domingo, deixou, foi ela que me disse, ela que me falou ontem que eu fui na delegacia com ela e ela, eu perguntei, minha filha, como foi? Ela disse, eu saí domingo para a praia. Só que ela disse para mim que chegou aonde a mãe dela, 6 horas da manhã. Quando ela chegou lá, ela disse que entrou. Quando ela entrou, ela disse que foi direto pro quarto. Chegou lá, achou a meninazinha agonizando em cima da cama, com a baba na boca e desmaiada. Ela disse que sacudiu a menina e chamou a menina. E ela disse, mãe, só falou mãe. Aí ela disse que ficou louca, perguntando o que tinham feito com a filha dela. Aí ela disse que não lembra mais de nada, porque nessa hora que ela pegou, a menina botou no braço e perguntou o que tinham feito, eles começaram a espancar ela. Mãe e filha foram socorridas e levadas ao hospital. A menina já em estado grave. A menina deu entrada aqui no Hospital Infantil Lucídio Portela na tarde de terça-feira com um quadro de parada cardiorrespiratória. Ela permaneceu internada na UTI até a manhã de hoje, quando, segundo o boletim médico, ela teve disfunção múltipla de órgãos e veio a óbito. A Polícia Civil investiga o caso. Chegou a ser cogitada a hipótese de que a menina teria sido estuprada, mas exames eliminaram essa possibilidade. Amostras de tecido de diversas partes do corpo da criança serão mandadas para São Paulo para a realização de exames específicos, que podem indicar a presença de substâncias sedativas ou entorpecentes. Vamos enviar pedaços do fígado, pulmões, cérebro, né? Para isto patológico. E, além disso, a gente está coletando vários materiais, como líquido globo ocular, sangue, urina, de rins, pulmões, etc., e material gástrico, né, para que a gente pesquise toxicológico. Caso confirmada a hipótese de envenenamento, o responsável irá responder por homicídio. E se você analisar que a pessoa que entregou esse medicamento sabia que poderia ocorrer algo mais grave, pode ocorrer até um indiciamento por homicídio doloso, né? Mas vamos ver logo o que ocorreu, né? Vamos ver logo a causa morte dessa criança, se realmente houve a ingestão de algum tipo de substância aí toxicológica.